Apartamento de um dormitório aqui no condomínio Start em São Bernardo. Start 1, hein? Olha só que legal. Fica aqui no centro de São Bernardo, é isso mesmo. Um dormitório com suíte pronto para você. Você que é solteiro, você que até um casal novo aí, ou até mesmo um casal de idosos, ou às vezes você se divorciou, algo do tipo. Você tem um imóvel que ele pode lhe atender. Olha só a vista para Anchieta, muito bacana, 42 metros ao todo, uma vaga de garagem, lazer completíssimo no condomínio, só para você ter ideia. E enfim, show de bola. É um imóvel que ele te atende perfeitamente. Já vem com esses armários, tá? Do jeito que ele tá, o imóvel vai ficar, tá ok? Olha só, a descrição desse imóvel tá no vídeo, tá aqui aliás, o mais detalhe desse imóvel que vem de lazer, só pra você ter ideia, tem piscina, tem a parte de home cinema, salão de festas, tudo mais. É um baita do condomínio Start Club, tá? E banho, chuveiro a gás, tá? Água e gás individualizados aqui nesse imóvel, tá? É bem bacana. Trabalhamos com seguro fiança, empresa que seja idônea, né? A gente mesmo faz o processo. Com alguns dados básicos a gente consegue fazer a cotação do seguro para você. O seguro pode ser renovável a cada 12 meses, pode ser já para o período de 30 meses, tá ok? E você pode sair após um determinado prazo, que também está aqui na descrição desse vídeo aí. Então você não precisa necessariamente ficar os 30 meses, tá ok? Mas esse imóvel tá feito, tá te esperando, tá pronto para você. Então aproveita e já se inscreve no canal também e vamos em frente, que tem uma mega oportunidade aqui para você.